Thank you.
Thank you.
Good evening. We are here at Paredes in Portugal at the CEV U17 Volleyball European Championship 2023 qualifications. The match between Portugal and Finlandia just ends with 3-2 victory for Finland. Now I have with me Portuguese coach. Hi. What are your thoughts about the match? We knew it would be a difficult match. Finland has very good qualities. We knew it would be a difficult one. They have very good blocking defense. We had our troubles getting the points. We can and could have done better on offense, but... Agora em português, quais são os vossos pensamentos após este jogo? Posso repetir, please? Ok. Pronto, como estava a dizer, sabíamos que ia ser um jogo difícil com uma Finlândia que tem alguma qualidade ali no bloco de defesa, organizada e bastante defensiva. Foi assim que aconteceu o jogo. Nós tivemos algumas dificuldades a pontuar. Temos capacidade e devíamos ter feito mais e temos capacidade para isso. Faltou pontuar mais um bocadinho, mais qualidade ali na parte ofensiva, mas tiveram o mérito e parabéns à Finlândia. Amanhã irá defrontar a Hungria. Qual será a preparação para esse conflito? A preparação será feita exatamente da mesma forma. Nós já tínhamos feito uma antevisão entre nós a esta competição, que é uma competição muito difícil por ser muito curta e todos os jogos terem uma importância enorme.
Nessa medida, o jogo da manhã tem que ser preparado exatamente da mesma forma. Já está preparado com coisas mais antigas. Vamos pegar no jogo de hoje, preparar novamente com isso, juntar tudo e planear tudo para fazer o melhor amanhã. Nesta derrota, por mais que tenha sido 3-2, o que é que pretende fazer nos próximos jogos? A derrota foi 3-2. Na verdade, foi o melhor resultado possível para uma derrota, não é? Isso é o positivo que podemos tirar daqui. Fizemos coisas boas e, ou seja, é isso que temos que tentar transportar para os próximos dias. As coisas boas que conseguimos fazer aqui, a espaços, tentar torná-las um bocadinho mais consistentes ao longo do tempo, principalmente. Conseguir estar ligados primeiro set, segundo, terceiro, quarto e quinto, se for preciso, tudo aquilo que for preciso, sempre em cima, tentar ter um bocadinho menos de quebras, é esse o nosso objetivo e, claro, apontar sempre para a vitória. Muito obrigada. Thank you. Now we have the Portuguese player. How was the match? I think the match was very difficult. It was... it was a good match to play, and I think tomorrow will be more difficult, but at the same time I think we can win, and we have opportunities to win because we play at home, and I think the spectators will help us winning the game. Quais são as vossas expectativas para o encontro de amanhã? Assim, eu calculo que seja um jogo bastante difícil, como já disse, mas ao mesmo tempo estamos a jogar em casa, é tudo possível. Isto aqui, podemos ser pequeninos a comparar com os outros, porque somos da zona mais ocidental, mas não tem nada a ver, nós jogamos muito bem, muito campo, somos uma equipa muito coerente e é isso, basicamente. E por fim, o espírito, como é que se vive o espírito no Balneário neste momento? Vai ser um bocado complicado, engolir a derrota é sempre complicado, mas ao mesmo tempo isto é um prazer representar o nosso país, é simplesmente incrível. Amanhã vai correr melhor, é basicamente isso. Muito obrigada. Now we have with me Finland's coach. How was the match? Oh, it was a tight game, what can I say? I think we had a little bit of a slow start, but after the first set, my opinion, we played quite solid volleyball. What can you do to improve for the game with Turkey tomorrow? I think free balls, easy balls. We have some difficult moments when we got free balls. We can do those little things much, much better. But still, this was first game in this tournament. I'm proud of the guys. This was a nice win for us. Thank you so much. Thank you. Now we can, by my side, Finnish player. What are your opinion about the match? It was tight game. There was incredible defense, and we did too many mistakes at first, but then our katsojat was amazing. What do you feel playing Portugal? This is an amazing place. In the hall and the atmosphere here. Thank you so much. Thanks. And now we end day one in Portugal of competition. We hope you can join to us tomorrow.